Quem? Pra você, Xavier. Parece voz de mulher. Parece. Alô? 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 Obrigada. Como é teu nome? Kishala. E veio de onde? De fora. Olha lá, parece menininha. Menininha nada, viadinho mesmo, viadinho preto. Não. Eu me chamo Xavier. Você é fresco também, é? Xaba! Xaba! Você me ajuda com álgebra? Ai! Minha mãe fez bolo de chocolate. Gosta? Aham. Um dia eu vou embora daqui, sabia? E vai pra onde? Vou morar num lugar melhor. Nasceu na rua, senhora da noite escura, ilude, espere, brinca, enquanto te procura. Isso é música? Nunca ouvi isso, não. Minha mãe que canta. Nunca ouvi minha mãe cantar. Vem logo. Eu vou te alcançar. Thank you.
Bora, Pedro. Olá, Xavier. Olá. Um sorriso, Xavier. Um dia você me conta daquele lugar. Qual? Que tem para depois daqui. Cerveja gelada, por favor. Uma foto na denúncia de perigo na televisão. Uma foto estampada na avenida. Uma foto publicada no jornal. Uma foto na denúncia de perigo na televisão. A placa de censura no meu rosto diz: não recomendado à sociedade. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado à sociedade. A placa de censura no meu rosto diz: não recomendado à sociedade. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado à sociedade. Exibida. Péssima aparência, menino indecente, viado.
Depois daqui tem vida, Xavier. Da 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 da.
Feliz aniversário, Xavier. Enquanto te procuro.